Alguns deles ainda estão abertos, com carne exposta, e é isso que os pica-boi estão comendo. E você deve se perguntar por que os hipopótamos ficam ali enquanto esses pássaros bicam a sua pele. O que é que eles ganham com isso? O pica-boi mantém o ferimento limpo. Carne morta? Deixa com eles. É uma refeição para o pássaro e é um alívio para o hipopótamo. E isso é maravilhoso, porque beneficia ambas as espécies. O que eu posso dizer? Isso nos mostra a presença, a força que o leão tem.